Fala galera, se inscreve no canal e deixa o like aí, ó. HB20 batendo na traseira. HB20 batendo na traseira. Sabe o que era? Isso aqui, ó. Leva no mecânico, bate cabeça e não sabe o que é, ó. Kit do amortecedor. O que vem original, isso aqui é um plástico muito duro, parece até um ferro. Aí essa borracha, esse batente estoura e esse plástico aqui duro original, que esse aqui já não é mais original, então é molinho. Mas o original você não consegue apertar, que é muito duro igual um ferro. Aí ele fica batendo aqui, ó, nessa base de ferro, porque tá sem o batente. Estourou o batente, aí isso aqui fica batendo direto aqui. Aí é onde o carro fica fazendo um barulho que parece que tá quebrando tudo na parte de trás. Deixa o like aí, se inscreve no canal aí. Não deixa de se inscrever no canal não. Tamo junto.